Fala galera do Camisas e Chuteiras! Hoje é dia de análise da nova Agility Boost da Adidas, a Nemesis 19 Plus FG. E essa análise só vai acontecer graças a um inscrito Thales Ortiz que me emprestou o modelo para a gravação desse vídeo. Para saber tudo sobre a nova chuteira Laceless da Adidas, assista até o final, já deixa o like e inscreva-se no canal. E lembrando que eu deixei aqui na descrição e no primeiro comentário links das lojas onde os modelos da linha Nemesis já estão sendo vendidos. Comprem por esses links e me ajudem a trazer cada vez mais conteúdo para o canal. O cabedal segue o conceito das gerações anteriores, tendo como principal inspiração as bandagens elásticas. Esse material é chamado pela Adidas de Tension Tapes. Elas são tiras elásticas extremamente finas que formam todo o cabedal do modelo. Apesar do nome, eu fiquei um pouco decepcionado com o ajuste que elas oferecem. Elas se ajustam muito bem à área do tornozelo, mas apenas essas duas últimas fitas. Essas outras duas faixas que estão aqui na parte medial superior da chuteira já não fazem tanta diferença assim. O que realmente vai deixar os pés firmes e garantir um melhor ajuste no peito do pé é essa bandagem interna. Ela é um pouco mais grossa e oferece muito mais compressão. Posso estar enganado, mas ela se parece muito mais com uma faixa em Prime Knit. O ajuste é bom, mas não está no mesmo nível dos cabedais da Copa 19 Plus ou da Predator 19 Plus. Apesar dessa faixa interna ser mais firme, eu não tive dificuldade para calçar a Nemesis. Esse colar abre com facilidade e os pés deslizam para dentro da chuteira tranquilamente. Uma dica para calçar a chuteira é segurar a bandagem interna quando for colocar o pé. Dessa forma, ela não vai dobrar e ficar incomodando. Nem precisei utilizar a calçadeira. Com exceção da parte superior, todo o cabedal é revestido por uma fina película de silicone. Essa película vai aumentar a durabilidade do cabedal têxtil e repelir melhor a água. Onde existe essa película, o cabedal acaba ficando um pouco mais rígido. Mesmo assim, pela espessura das faixas e desse revestimento, a sensibilidade ao toque na bola com o modelo será excelente. Esse cabedal é muito fino mesmo. Eu espero que depois de alguns jogos ele fique mais maleável e apresente um toque ainda mais suave, mas não é desconfortável, diferente de versões anteriores da Nemesis. O revestimento interno da área do calcanhar não tem toque tão suave quanto o da palmilha, nem é muito acolchoado, mas mesmo assim é confortável e apresenta um ponto positivo que não vi em nenhuma das outras laceless da Adidas. No calcanhar da Nemesis 19 Plus existe um silk emborrachado, como era feito na antiga X16 Plus. Esse detalhe faz toda a diferença para deixar os pés ainda mais firmes na área. Grip excelente que vai ajudar muito no ajuste de uma chuteira sem cadarços. Esse recurso deveria ser utilizado em todas as chuteiras laceless da marca. Falando sobre a palmilha, o velho problema de sempre. Revestimento muito suave e confortável, mas que não oferece o grip necessário para uma chuteira sem cadarços. Além disso, a densidade é muito baixa. Espero que na coleção de 2020 a Adidas mude essa palmilha. Se você acha que o solado da Nemesis é formado apenas por essas duas placas, está enganado. Além delas, o modelo também possui uma placa plástica interna que se estende do calcanhar até a ponta dos pés. Chamada pela Adidas de Torsion System, ela vai garantir maior firmeza na área medial e mais estabilidade. As duas placas externas que formam o solado da Nemesis são completamente cromadas, mas também são plásticas. Essa placa conta com quatro travas cônicas, quatro ovais e uma chevron aqui no centro. Acredito que essa placa conseguirá mesclar excelente tração e segurança para rápidas mudanças de direção. As travas cônicas farão muita diferença nesse ponto, por facilitarem os giros e terem uma liberação mais fácil do solo. É bem pessoal, mas para mim o principal ponto negativo do solado é a falta de flexibilidade da placa. Pode melhorar depois de alguns jogos, mas a princípio eu achei bem rígida, como as gerações anteriores do modelo. E parem de acreditar em quem fala que a Adidas copiou a Nike. Solados divididos são utilizados pela marca desde 2002 e não são nenhuma novidade. Tá aqui uma Predator Power Swerve de 2009 para comprovar. Bem mais antiga do que a Vapor 12 e a Superfly 6. Esse par que eu tenho aqui tem um tamanho brasileiro 42,5, americano 10,5, que corresponde a 28,5 cm. Como a minha numeração regular é a brasileira 41, ela é dois números maiores do que eu uso normalmente, que equivale a 1 cm maior. Meu irmão, que calça 42, experimentou o modelo e me disse que a 42,5 ficou grande.
Ele achou ela bem firme no pé, mas pela sobra na frente teria que ser numeração regular. Ou seja, para conseguir o ajuste ideal com a Nemesis 19 Plus, eu acredito que a numeração regular seja a mais recomendada. Se eu fosse comprar o modelo, com certeza pediria 41, que é a minha numeração regular e tamanho que normalmente utilizo para chuteiras da Adidas. Com o tamanho 42,5, a Nemesis 19 Plus pesa 268 gramas. Não é muito pesada, mas por ter todo o cabedal têxtil, eu realmente esperava um peso menor. Eu acredito que com o tamanho 41, ela cairia para mais ou menos 250 gramas, mas por ser um agility boot profissional, eu ainda acharia pesada. Com certeza não me atrapalharia em campo, já que eu estou acostumado a utilizar chuteiras mais pesadas, mas eu esperava que o modelo pesasse entre 200 e 220 gramas no máximo. Se a versão FG profissional tem esse peso, eu acredito que os modelos para society futsal vão passar de 300 gramas facilmente. A Nemesis 19 Plus FG chegou ao mercado custando R$ 999,99, mesmo preço dos outros modelos laceless da marca, como a Predator, Copa e X. A Nemesis 19 Plus não é a chuteira mais confortável da Adidas, mas é com certeza a Nemesis mais confortável que eu já calcei. O visual extremamente futurista me impressionou e me fez pensar que eu veria algo completamente novo, mas não foi bem isso que eu encontrei. O ajuste é bom, mas longe do que eu imaginava. Realmente esperava que as bandagens oferecessem uma compressão muito maior, abraçando os pés completamente. Mas é a bandagem interna que faz essa função melhor. O revestimento interno da área do calcanhar é um dos principais pontos positivos do modelo, auxiliando para que o pé fique bem firme na área. Em relação à sensibilidade ao toque na bola, com certeza será excelente. As bandagens são muito finas e o espaço entre o pé e a bola será mínimo. Acredito que depois de alguns jogos o toque na biqueira ficará ainda mais suave. A configuração de travas me agradou muito, mas eu ainda acho o solado um pouco rígido. Com certeza vai garantir excelente estabilidade, mas eu prefiro placas mais flexíveis. Como eu disse, esse peso não me atrapalharia em campo, mas pela construção da Nemesis 19 Plus, eu esperava uma chuteira muito mais leve. Ela é uma chuteira boa, mas ao meu ver, esbarra na concorrência dos modelos da própria Adidas. Ainda vejo a Copa e a Predator como opções melhores e acredito que ela também será superada pela X 19 Plus. Resumindo, com os mesmos R$ 999,99, eu apostaria em outro modelo, como a Copa ou até mesmo na Nemesis 19.1, que eu acredito que vai oferecer os mesmos benefícios com um ajuste superior e com um preço até mais acessível. Aliás, espero conseguir um par da versão utilizada por Messi em breve. Gostaria de agradecer ao inscrito Thales Ortiz por ter me enviado a Nemesis 19 Plus para análise aqui no canal e principalmente por confiar e acreditar no meu trabalho aqui no CICTV. Muito obrigado! Se ainda tiverem dúvidas sobre a Nemesis 19 Plus, enviem as perguntas aqui nos comentários que assim que possível responderei todos vocês. Se gostaram do vídeo, deixem um like, comentem, compartilhem com os amigos e principalmente inscrevam-se no canal. Até breve!